Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Filhos de Zina. Empenha para vós, na todo canto, não espalha, na todo canto, não espalha no mundo, na todo lado, nós. Caíta, presente. Ok, não sei, a voz nunca falta. Ana Conte. A voz tudo, tudo gente escanandra. Sanade Bumba Garande. A Bula e Cícero. A voz tudo, Arlinda. Semedo Tavares. Mingeres Guerreiro, Sandra Dias, a vos tudo. Lídia Gomes, a onda bem convoca, a vos Mingeres, vossa minha fiança aí na vos. Entendo um mistida aqui, catará para papel na rede, Clara Mbute, a vos tudo, vou ter paciência aqui em Gupuri. Vai ligar na privado, não convoca Mingeres, na presa de Mingeres, mas tem que ser na privada, que é tudo assunto que não tem que ter para redes sociais. Mas na presa de boas Mingeres, na presa de boa ajuda, se boba bamba, acabou de sancar nem momento. Na presa de boa ajuda, e tem coisas que misto para não fazer, mas que tem sentido, se não é um papel já na rede social, Filomena Barros, não fiança na bolsa, a voz milhar, a voz que bambu, não tem paciência, Luísa Alves, a voz tudo, sim, porque se me chama o nome, não sei, que a chama, não fala naquilo que chama, a voz tudo, milhares de né? Empresa de boa ajuda, mas e que tem que ser um capo de vir papel na live, se um papel já na live, que tem sentido. Mas botei paciência, quem pode ligar na privado, a não passa todo o tempo na atender chamada para não dizer que eu não pude conversar. Não tenho conversa na privada. Terra na Larce, nunca pude dizer terra na Larce, não calar assim fascinada como um pé atado. Pegar o próprio, ninguém mara um monco pé, é botão no fundo do mar. O que tenta fazer maneira de desmanchar a corda, que faz agora, uma viração na cova que cansado. Já, vou ter paciência, não pedi vocês esse grande favor que não pedi, porque eles nasceram coisas muito importantes mesmo, mas nunca pude papel no público. Mas um beijo, bom dia, boa tarde, boa noite, hoje não tenho assuntos, tio, de bem papel, e capaz é que conobe, que não líder fala, que domingo Simões Pereira é Dias, contente com que frase, porque esse é um das coisas que a gente fala sempre, como não tem a necessidade, vou lembrar, a gente fala como, não queria, não rádio online, ainda que não tenha a possibilidade para nós tudo, não pude bater entrar lá. Tipo, não servir tipo uma plataforma. A mim tinha que entrar, outro meu colega tinha que entrar, outro tinha que entrar. Todo mundo tinha que entrar lá, para não fazer um trabalho. Porque a melhor arma que tem atualmente é máquina de desinformação, que é mídia, que não estou usando. O único que é capaz de fazer só lantando morto. De resto, tudo, até por não dar de conta. E ter conta e atingir. Vou lembrar bem recentemente que é calúnia domingo, como domingo que eu vou ser muçulmano. Que na bonota, quanto tempo que não anda para lutar com gente, mas é uma palavra que dá o som na pouco espaço de tempo. Então aí entra na cabeça de todo mundo, domingo que eu gosto de muçulmano. Que é um trabalho que não fazia durante anos, que até hoje, para alguns gente ainda tem um caquinho na cabeça, é comandar comunicação social. Carongiuti, qualquer um não colega com a Ebin desmente um curso de gente, é claro. Carongiuti, mal para ânimo leve, não tocar o palmo. Qualquer tipo de denúncia que não colegas tenha que bem-lhe, Carongiuti desmente que denúncia. Mesmo que a gente desminte, são dias que a gente do Supremo, bem com na Supremo, não, vou desculpa, gente do Ministério Público, na Ministério de Porcaria, não fala público, Ministério de Porcaria, na Procuradoria Geral, bem desminte, como não há nenhum sentido, é que ela tem a intenção de notificar DSP, engano que eu gosto, vou não até papel português um bocadinho. Lê no cana discuta, se bom entender como não nos turbati, para não foga, se não foga, não tem nenhum irmão muçulmano que até vive nela, o manga dele, ora que não foga, é na série de serviço. Ora que vai dormir, não alanta. Assim, ele não tem todo tipo de pecador nelado. Não irmã, se não mame muçulmano. Ora que não folga, é na série de serviço, para tonolano, sultano, assim. Vou correr, lena bem. Vou pensar na junta que bias, que vão ganhar, vou pôr o nosso rubate, não adita, vou ficar, vou cambiar urna, vou torque. Esse bias, que lá acabar, que ele nunca mais ficará certo. Então, tem coisas, mas antes de que lá, não bem danhar, monsinho, força. Que cedo Gervásio Silva Lopes, para mais um acontecimento ontem, que aconteceu na Sicau,
mpense mandrugara de antoria pa onti kuna ta falo e mas un bia tentativa de tenta intimida Gervasi. Gervasi figlio di nessuno qualche Gervasi che ti cade ben di altro lato. Gervasi figlio di Guinea di turo dona squattro dona de lato di mancagne lato di pepel tu di tene non ta pa che la Gervasi che tenga bai ninkau pa bia di come intimidazione di un certo sgagliofo. Gervasi si che chimiste in a luta pa si paish kwa jala na nashi. Nta pa kela na danyara mon forsa. Kaba bo, abo gore, abo bo kata panya pe. Nta ajin fala bo skuma ki bai kubo bai kore jala. Jala zi stala. Ki ajin ta sana Londres, una fasi bagunsa na sika. Patente intimida ke mingera o ki. A jala zi ka stala. Ma ipa fala so pa itene forsa. Abo tudo ke sta involvido, tudo sin chason. Nkana binja manomi. Noi rimasis ke sta na Portugal. Noi armons ke sta na Portugal. Ke bo tene praticamente non pudi fala. A relação no tipo, já que está no país, já que está tendo mais condição de meter para a câmara, para que essa calada. Sacada, na boa, desculpa para termo, boca caplê. É normal, a mim está aí pegador. Não está falando que tem já mais condição de controlar um bocadinho, não está já um bocadinho mais leve. Mas vou de Portugal, já vou não correr mais risco, mas vou ter paciência, vou cuidar. Porque a gente está desesperado. É na dúvida com tudo, arma, e tudo, meus colegas, não, tudo. Sim, chama nome de um, chama nome do outro. Era de igual com tudo arma para tentar silenciar, tentar intimidar, na bacusa de basaclata, de tentar pôr coisa para intimidar, algo mesmo tentar fazer, de maneira para não poder desistir. Li ninguém que é cobarde, a minha altura, ano com tênis, mas a minha mãe vive, porque a minha mãe morre, mas não porque a mim. Se me furta corpo, gosto, um comendo antigo, mas na rua, um chamicheu, um querida cheu, é acabar com mim, é dar um baco, é tudo coisa de angoja no mundo, que é um coisa de ali, sou morto. Então, se bem, não falar só para um puicinto, para causa que acompanha na caminho, entre o baú e a conta de Deus. Então, para que lá para falar só como, não há tenho medo de nada, não há luta para o país até vitória final. Não tem a manga de coisa, não tem a coisa de Zé Carlos. Zé Carlos, como a reunião que vai fazer na Gabo, onde é que nem incentiva a gente como a governo, cai na conta de futuros primeiros ministros, aí primeira ministra que nasceram. Não tem um recado para ti, tu, Biagen Antam, com nona binda. Non ha parlato, non pensa, non fa una domanda. Perché Biagen non ha mai visitato Kumaro, ma e tengo che non è un punto di Biagen non ha si contro io. Non ha ben papiato una cerca di punta boss. Non è che non ha parlato, non pensa. E tal dito documento che non ha fatto è furtato, come intergagente di Baden. Non ha luta, non ha punta, come chi è fuga tem. E bom, non ha punta. Depois, cosa tem? Non tem cosa, non tem cosa. Depois de que lá não havia um conta plano, não havia banta gente na tempo, por não havia um conta gente plano, de contra que eles falaram, como eleição fazido, para a terra arranca ganhar a eleição. E tanto calúnias, provocação, que acaba de vir à tona, não notícia à tona, para conta gente, tudo como é que organizasse, como é que membros de governo, sobretudo na pessoa de primeiro-ministro, tentam evitar conflito, toque bem da nesquida. Não tem nenhuma coisa, não tem nenhuma coisa. Nabin também agradeci tudo ativistas com olhar na Portugal, pela vigília que é fácil. Não agradeci eles tudo. Um cara bem chama nome, porque por mim salta nome de um, ou tem outro que tem menos relação que ela não chama esse nome. Mas todo mundo, ou seu nome, todo mundo não agradeci que estava lá. É fácil um bom trabalho para Deus abençoar eles e protegê-los. Nabin chama a atenção cerca de gente de que lado, aqueles que estão pagando 220. Para mim, papel. Depois, aquela essa que parte de Acugusa está aquece. Acerca de que tal documento que te se fronta Maria. Nome de que documento que está falado? DNT. Não havia conta tão cerca de decretação de prisão de ministro de finanças. Que aqui razão comanda é fácil é decretar-se de prisão. Para ver como a rapacinho na vai biasi, tinha que levar o documento para ver conta como ali no tribunal que decidiu tudo. Ok. Boas tudo e coisas. Não havia contato acerca da nomeação de cadeofaria que fazia no tribunal para dar bônus como para ajudar para coisas de dar golpe. Não havia conta que a esperança que não tenha como se realmente dina que me. Não está que irritava quando não ganha guerra. A osso um dia mata, né? Esperança de que não ganhasse. Por uma simples razão. Mas aquilo é surpresa. Não havia conta vos que aqui na cidade. Depois não é um papel de bocha candida. A gente não pode dar música só do costume para o corpo poder desmanchar. Para não entrar ali. Também explica a vós tudo o que é que me passou, o que é que é orquestrado, o que é que cana de ser orquestrado. Mas por que não usa o costume para não juntar a mão, não salva de Guiné, porque terra nada, né? Agora, tem malfeitores que a nunca para Guiné,
Vai diante, e tem gente que me disse, só pagina continua ficando onde que está, diga que eu faria. Não, aquela cana zero. Aquela cana zero. Dina não é desmancha agora, na tarde, resumando do fome. Tanto patino, não está bem para não bem dividir o dia domingo, para poder friante, não mames, não irmãs, não filhas, não filhos, não que é tudo o coração. Que está no mundo fora, que até tem a oportunidade de haver de companhia. E a gente só para mim fala bosco, mas aos massi que dias que mim, para mim desmantelar, que eu faria de gente, e para mim reforça bosco, esperança de como, se a não lutava na altura, quase como pude falar, e suma conta que perde a cena com saluta, é que tinha banada, que até falar como, que bota falar como katana, que outro falar tarsaro, que outro de Coimbra, e fala tarsaro, a bosco vai à escola, bota falar katana, não consegui mais, tocar não vence tuga, então não pude como, DSP. Ao longo de 3 anos e tal, quando ele lutava, ele era simples presidente de PAGC. Mas um dia, o misto camisa não ouviu. Mas me diga que parte, que manda, não está falando como ele luta. Não, já como não vai ganhar, de que não perder. Se o MCP bate o governo, é tamanho, inteira na lama, que ele é seu problema. É a ANP, que não resolve tudo na Guiné. Porque ao o misto camisa, gente tem que ouvir DSP. Mas aquele é a casa. Não houve tudo que eu faria na tempo real. É como a neta fala com a luta, se não capega um outro sumarmon, não colabora. Nada canabai. Não, já não luta, é coisa, não armondade, tem que manter a luta. Naquele sentido, não tem que trocar informação. Ora, quem tem uma informação que cada pão faz life, e que custa nada, liga um de alimentos e não páginas. Não páginas escritas, não passa outra informação. Canal guarda informação só para enriquecer no life. Ameaça um dia, um por vai página de Heller Gomes, tudo que aqui escrevi lá, se usa de bom. Um puri tecer limbim papel dia domingo, sem problema. A minha cara bem tem uma informação a os. Não fazer só live terça-feira. Não tenho que guardar até terça-feira, se não matar alguém. Não tenho que guardar só para falar Feliciano com o papel primeiro. A minha hora que não é papel. Não está tendo provas. A voz que está papel Keller. A voz que está papel com outro dia entre na página. Não está tendo oportunidade. Tanto mané que está mandando alguma notícia. Assim que não está retrovendo eles igual. Quando eu guardo a notícia, cita que está guardado. Comida que está guardada para fazer cita. Notícia, mano, que bem, assim que eu tenho que guardar. Se você tem notícia, Olívio não faz live, dá-lhe. Se quem não faz dinheiro, dá-lhe. Se não faz que horas. A boca por bem guarda, notícia que eu tenho, a os, vou guardar como, eu tenho notícia, vou guardar como, até terça-feira ou quarta-feira. Não, nunca pude fazer aquilo, não descentralizar, não tirar, esse canada. A mim por dar informação, mas de maneira que a minha papel, minha maneira de mim. Minha maneira, a mim por dar informação, tudo em minha live. Não pude ter um follow ali. Fulano tem assim maneira de papel. Feliciano tem assim maneira. Nharu tem, Pedro tem, Gervásio tem. Tudo outro gente que está fazendo live. Olívio tem, Bajuel tem a maneira de escrever. Ah, não, diferente. Cada quem é diferente dessa forma. Não troca informação. Não dá outra informação. Ou não por quebra é gente. Como é que não fala você? Zé Carlos, que reunião que não houve, não foi na Gabo. Não é que vai com uma paz sensibilizar gente, que aqui razão que manda governo, cai. Boa, não contou, sua camara corção. Tanto raiva que esses têm. Esses que é misto. É misto matando o corção. É até fazer coisa de propósito. Para quem esse corção tem problema, para ele dispara, bam e morre. Porque toda a gente está falando como é político. Que Zé Carlos tem. Ora, aqui dá para pegar que se mingueiros ou se comadre, mas é que tio bafa. Zé Carlos tem depois na nossa cabeça como ele político. Que é um político que não vai à margem de que aqui democracia. À margem de construção de república. Não fala tá à margem como a minha margem. Bura vai contra mim. A boi não tem esse pra gente falar como a boi político. A boi não compara já o cabeça com Domingos. Sintaro tá tisse nesse mente. Esse suma que usa na terceira divisão na taça. Barcelona dá ti panha pra Barcelona de Messi. E panha equipa de quarta divisão. O tá falando, não, que bias agora conta com jogar contra Messi. Pra ver como é política, Zé Carlos já tá falando, Domingos meu colega, porque a boi deputado, ele é deputado. Mas não é situação normal. Boko não está com um bom berço diferente. Zé Caro, por favor, fazer uma campanha na Gabo. Fazer uma campanha, mano, com isso. Uma chama nome de como que barba de Shaolin, ok? Ou Tietinha, que nasceu o primeiro ministro. Que a boca burgunha, bora fazer campanha, sabendo que boca tem maioria no parlamento. Nem 30 deputados, boca chega. Nem 30 deputados. Mas ainda mesmo assim, bora enganar povo. Que eu vou fazer a longa? Eu vou botar contra povo ao longo de 3 anos e meio. Que eu vou saltar por ela. Botei coragem de contra povo. Não foi a montão. Não foi ambicioso. Zé Carlos, monitorizou.
Al final, am un trundare, zic, caro, disculpa, nu uze termos. Par respeito cum te nepa alguns bu familia, ma es că te nara, ginebi să stai în cima de turu amizaris. Zic, caro, am un trundare că bu pega, pentru că esi nomi n-am cântat, în cala falou nici tu uiti, nici fumber, am un trundare că bu pega, mi si s-o puntau, că e baliu. Segunda informação que não tenho, como a troca como a popor dar o dinheiro para comprar casa na Portugal. Que o que pode comprar casa na Portugal, o tem que fazer um trondade. Muda um país. A voz é caro, se incentiva quase o país a entrar em estado de guerra. Zé Carlos é um dos maiores mentores de crise. Nome de Zé Carlos, a partir de que data e configura? Naquele elemento que falaram de Jufa. Nome atualizado. Zé Caro, nós é todo tipo de saclata que eu faço na ANP. Amando de Umaro. O passo ser o sumo bobi de Umaro. Um cachorrinho de Umaro. Provoca domingos de toda maneira. Todo tipo de maneira. Mas essa é a novidade para nós. Você vai ver que dinheiro primeiro dia. Umaro com angulinada. Na bimpa, bim conta, bosque com Umaro. Porque ele não tem que bater lembrando muito. Se não quer lembrando muito. Bucata panya pere ca ki situação que tem na país. Buteng racon bucadinho na trás. Dinheiro primeiro dia. Ora cu hoje, alguém que falar como é líder e concorrente para primeiro ministro. Caso de Brahma Camara. Na Bulama, sem que conta mentira. A boba está falando salvo erro. Sem que conta mentira na Bulama. Lá que Brahma papia. Claramente de como. Acabou de esquecer como a presidente da república que está no meio. E conta para Yakuma, ninguém pega a 112 deputados. E está dependendo por nega no meu. Mas é caro, tudo está maquila. A boca fala para um político, é tá maquila, é fazer bandeira de campanha. Que lá que é de vocês? Conta quer dizer, tem Joaquim Chissano, antigo presidente de Moçambique, uma romistingana, de falar com a peça que ganha a eleição. É bem que troque, não bem que evidência. É que assim como a Chissano tem nada de resultado na mão, e na pera eles. Daquela vira o Maru me falou eles como na época ganha a maioria. Se já não falei que é isso que não tem nada. Ah, bom, ninguém ganha a maioria, encara no minha. Se já não falar, caô faz aquilo. E hoje, como é que plano tudo que ela tenta fazer, cada certo. É decidir levar seu conselho de presidência. E que é conselho de ministro, conselho de presidência, é decidir levar para Marrocos. É vai orquestrar lá tudo. Você quer que seja orquestração para que fazer na Marrocos? E para fingir bem dava golpe. Para fingir da mesma uma o golpe. Militares, para fingir da uma o golpe. Ora que fingir da uma o golpe? Se de outra chofi, quem está militares campo, militares na ribanta mais poder para uma. Uma não está fora, ora que não consiga. Na ainda negocia, na aquela, o governo não cai. Que lá, graças a Deus, uma não tem elementos infiltrados. Que bons filhos de Guiné, que falaram, boa operação. Esses não comem aqueles, mas o que também infiltraram, o que pode ganhar a guerra. Que elas estão contando tudo, é como não está dizendo. É como não fala, nunca acabou me encontraria com a denúncia de fulo. Nunca acabou contraria a denúncia de vá. Nunca acabou contraria a denúncia de Nharo, nem de Pedro, nem de ninguém. Não para contraria a denúncia de outro. Tudo denúncia de meus camaradas. Se não por não chamar na privada, ou falar, ah, fulano, esse parceiro que não vai ir, acabou tudo direito. Mas nunca acabou envio a voz para desafiar. E para quê? Que algum ganha que esse? Gente está fazendo, tem gente que está só live de Feliciano, ora que acaba para mim contraria Feliciano, para quê? Que é que não ganha? A mim me dá licença uma DSP. Gente fica na monte, tudo gente pula papiazinho, só e acaba o mundo está caindo de mim. Para quê? Não pega foco. Olívio, se Olívio papia mal e denuncia, que não critica Olívio. Se Joel e Arana escreve, uma gente aqui para bombardear na delegadio, não chama na canto. Não para fazer live de contraria colega. E cara do dano. Inimigo na rino. Inimigo na rino. Não para. E que teria sentido. Para ver a visualização, é ninguém que está comendo número. É número em Canadá. O que teria número ao ver o vídeo que está consumindo durante mês, durante a semana. É em Canadá. Não tem paciência, não une. Não está quase. Coisa na terra, banana na terra. E por mim, abre champanhe. Não tem paciência. É plano de a gente estudo ficar na fracassa. Para ver o quê? E para ver não denúncia, não estudo. E que são denúncia de Feliciano, e que são de Incasibiquim, de quem? E não denúncia, não estudo. Que dinheiro primeiro, Babeto Nhaga,
ba Indeki, cum a George Indeki, ba Sumana Rajine, e tudo outro seguinte, companhia limitada. E não páginas. Que é bom trabalho ao longo de tempo, que é que dá nem força até os. Que não mingueres, não mames, não homens, que acompanhando sempre no processo. Que não também desmantelar isso que eu faria. Então, que plano passa tudo? Que vai ter alguém que não me impedir para agradecer Gervásio. Porque se quer ele vai agora, é tal dito que é tal letra, suma cachorrinho, sim. É Zé Carlos, que terá caracundo, eu estou com a roca tropa para a mochila. Zé Carlos terá caracundo, eu estou com a luva com o bambu porco. O tanto é hora para agora ser o camelo de Simola. Porque esses pés atingir poder, é que tem medo de nada. Era drogoloba, suma cabra na cor de choro. Ora, que tem medo de comprar vaca. Assim que era drogoloba, pa, suma cabra ou porco para cantar cachorro. É que vai falar não, e desse pé que está discutindo, quem, desse pé que manda matar. E está contra o furta corpo. Vai pro caminho. Talvez vai menos lixo tóxico, batan. Para Deus por Deus. Então, esse tudo aqui cenário, o que é bem fácil? É onde é que é que o cara pega. É bem com coisa de Lugajol. Não é, mano, que a gente tem papel malcardeça na Lugajol. Conta mentira como domingo está mancando canto milhão. Papai festa, papai quê? Domingo falei que até nada. Botei-se a doutoria, nem que nos Estados Unidos. Para bem fazer conta. Conta que também eles eram raspal, é negócio corre. Porque eles não gostam de caldo de caneta, não é como uma cinta para discutir, para escrever. É ringa corre, para bem olhar como aquele dinheiro e canada. Que fácil. Canto que eles devem gastar na ser dito festa de independência. Que é lúmaro. Sumo ele que está mandando eles, ele presidente de Bobi. Não é tudo isso. Governo aguenta. Não é tudo que aqui tenta fazer no Supremo Tribunal. Quem que vai fazer lá? Quem que manda? Sumo ele falando, ele garante de estabilidade, como aqui está falando, que nome bonito. O tiga de boca cheia no aeroporto, eu falo, não soluciona aqui problema. Mas Mr. Punto, guarda presidenciais, que substitui polícia de pop. A mim matina tem tempo de pop. Polícia da República. A você está falando, não sei o como que está, não sei que nome que está falando, a você. Comissário geral, tem um nome que está falando com vocês. Mas mesmo tem que tempo de pop. Polícia da República. Que comanda aquela que mandaram, Supremo Tribunal? O mandaguito de presidência, que milícias de presidência que comanda lá? Para vai atacar o Supremo Tribunal. Que natura que é o fácil? O fácil, para entrar em conflito com o governo. Governo desprezou. Hoje, a Perão falou com você, tem alguém que fala como evita de problema ser o que me dá pequenino. Só não evita problema, para ver o povo. E cada um como é que tem coragem de responder a letra. Mas evita pensando no povo. Buna papel, mas não é com isso que a gente suma, não é com criados na casa. O tamanho que cachorrinhos tudo destrui. Que lá vem acabar de capega, coisa do Supremo Tribunal. Mas neste ponto, é coisa tudo que vão falar de tongo. A vou lembrar como a bocota tem seguinte arma, em caso de sustentar não, coisa alfaiate que está com o seu. Botar tudo, arma de tudo, unidade naquele palácio. Olha como isso fazia essa clata, botar mandeles e equipa de que mesmo farda. Mas neste ponto, a vossa história de tongo, eles não tiram de sério mesmo. Eles estão contando mentira, sem jeito. Nem contar mentira, mas tem que ter forma bonita de enjoiar. Isso é uma novela. Novela está sentada no escrevido e arranjaram gente para interpretar. O que é que é escrevido? Isso é uma mentira. É tudo que me conta gente que usa de tongo. Viajaram tanto papel que usa aqui, mesma coisa que o domingo de papel. Mas não tem ponto agora ali. Porque olha como é. Viajaram tanto falha. Domingos como é, conta que é confuso e liga. E vai e liga. Geraldo, e liga a ministra, que elas falam é KCB. Como a ministra, como é liga Chongo Chongo, fala é KCB. Mas a ministra punta. O fala como uma torque, a viagem não uma torque para mensagem com Chongo. Tem madrugada. Chongo suba uma operacional. Chongo está continuando de Salvador. Que tênis. Boa presente aqui, continuada de arma. Boa prender só 8 gente. Não pensa eles irão boba. Cada quem não utilizava 10 armas. É, eles irão boba. Me pensa se utilizar próprio 10 armas e na pisar o cara em poder fuga. E mas bom, isso tudo para gente acreditar na é boa mentira. Com mineral internacional, com uma imagem fora. Vou arranjar aqui armas ferrochadas lá, arma em casa de monteador com a pista. Vou falar com uma, vou fazer rusga na bairros próximos de Bissau. Então tá aprendendo só arma, que arma ainda não se pé. Arma cena na estado maior, e ringa corre, e depois espera, e ringa corre e entra a cor de alguém. Ninguém entra tão pro cor de alguém, uma luta civil, porque ainda vai ter arma. Uma luta civil, cau e de quem? Que ligação com que alguém tem? Até hoje, vou prender só 8 gente. Com que contrário de arma? Mas bem, agora então,
Suma bo, calo di giotto, comata cusmiana o casa, calo di giotto. Ntalebi incorreo sintiru, porque abo una durmi, ina chiga un dia, una durmi, una giuntaru pe kamu, una bai, patera de pe junto. Ngura abo kutafa la jogro. Busca e captura. Di buona chiga. Biaga mental, boja sine amaturu kubofasi. Chongo mane kubotafa la ioperasyona, kababo kukonto kuma kila ikaru kupolitiku. Chongo tabin sintana sikau. Ntasi chongo sintana sikau, ufala kuma ufala chongo paipa intarga. Ntasi kia rizero kuma chongo ka parisipana tiroteyu. Nta chongo ba intarga masi bin firiru masi. Kuma ki firiru masi. O chongo bin disidi, ini sidi buwa, toki yandra se korte al masi, di guarda nasional, iba ipega arma la. Toko mo tem panyal, bo i panya firimento. O, eska na chera dritu. Bo kontan otro pasado. Biaga na tam, bo kontan otro pasado. Todo tipo de plano, bo orquestra, pa bater governo. Pa bia di que? Umaru, a mina bu lugar ku fala ku motema de esse perituru nome. Umaru, discutione nga batinga alo. Butere di intengatere, non nye nye son. Bo ya esti ne maturu gustanel. Umaru, fala so pese sesin, bo continua. Amiku domingo, na peral na urna. Ikaba, discutione nga batinga alo, non nye nye son. Umaru, buna burgunyo, kila ku kamiste. Porque umaru, kiku tapapia, utangana jinti. Mabiage, perana explica unkusa. Porque si me dico ma, mo ya banga de libias na bin fasu un pergunta pa gente ma approcho de biage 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 parzi balanta mani o manson ka keta fala biage pa ka balanta puro bosi ya na punta sin biage trando come bien que ki odio rancor porque estaba na laro gubernamental e normal e posiciona porque que la laro democrático ganha eleição levantamento bien facido e disse posiciona de que laro. Manta digo ya como realmente que está falando como viaje tiene odio y tiene sobre todo para balantas es como la que también cuestiona si con viaje y puro balanta porque viaje buscará falando como bucobi porque va a falar todo y todo porque hora de contar dinero usted tiene un suma fio de basura busque mi contar dinero drito suma quien que trabaja en la banco central en la bisoba usted tiene un suma fio de basura busque mi contar dinero drito. Biage Mokobi entrevista com o Maruga na um dos canais. Francis Edias. Mas ele cargou uma ilha para a Nigéria. Segundo o Kunobi. Como ele cargou ilha para a Nigéria. E na saída lá, ele vai para a Arábia Saudita. Vou contar já quanto viagem com o Maru fazer para a Arábia Saudita. Dina que salta por ele. Quanto viagem que faz. Dina que salta por ele. Para ver que. Que na gente que vai tomar dinheiro e falar não sim. Esse. E na tua dina é tudo para não maracala. Manakuma, mentira. Mentira. Disa cada quem. Disa musulmane, seguisse caminho. Udisha cristão. Udisha animistas. Udisha protestante, evangélico. Cada quem vai seguisse caminho. Aboku nem puiguinte tudo. Aboku nem para, toca tudo para. Para ver o baita marinheiro de sociedade. A uma carga. Vai tu vinte na biaga, então. Cubentir o sumiste. A mim que ele ganha problema, ganha família, ganha nada. Porque que falta de aviso. Mana, o teu é larga, larga mão. Se não era conta dinheiro. E se me conta dinheiro direito. Mas ainda tem um dia que o mundo pensa como alegre. Então, o que aqui fala? Como é momento e prende 75 gente de que etnia que está arranjando confusão? Que aqui fala? Entrevista até na canal francês. O meu grupo é aquela, biaga não tem. Bucolha aquela. Como é prender os 75 gente de que etnia que está arranjando confusão? E nem liquidez. Como se aquela miste para morrer do coronavírus, é morrer que aquela miste. O maroco para aquela. Ambiaga não está o coia de parte. Botei a falar com a gente na mente balanta, hora de parapito. Gente na luta salva balanta. Boca bem balibou, fala, nino mata balanta tudo. Gos própria, boca custala, que não é casi se balanta e balanta mane, ou em mansonga. A boca custala com uma mata, custa em conivência. Uma mata própria, boa irmã balanta. Babu Wadias, na prisão. Diver sexta-feira que comer, até terça-feira que não se bebe, que comer. Tu gli di bianda babubu bubu o mi garande capude ikai ki prisionero la tu gli scumida di terza sta fera che dali almozo sabato e kakume domingo e kakume segunda e kakume nade e kakume yago ku alguns ku tene bolasha che la che na sugura bagel bubu capude aguenta bubu capude aguenta ma boja che la turu na pase che la direito zumano eh. Vou imaginar como estava de que outro lado está. Vou que manda bubu que faz o alco, conta que apanhou. O bubu calça tudo.
di pur setri juni ku fora turu ku jiti fala ko ja ho fora turu ko de japanya fora calza eh mabumu firma ki bon balanta e fala na ginep so morto chuja no kana mata ngutu tenino ku stava de lado opposto e fala nino kana mataro porque nino combatente bubu tene bo spirito bubu kamau ela anda turu e firma le difinde e fala na chega de morto kinga muru na batalha e outro cusa mas não cara apanha ninguém para matar. É tal que a gente faz a própria, que soltaram na prisão. Boa punta que quer fazer. Na pupa com a raia, vou cupum nessa. Falsiro, dar para votar, não quero vincar meu nome, porque se família é cada uma autorização. Dar para votar, ele é mal para votar, ele fala cala a boca, montruzes de menino. Aos não fala nosso cupum nessa. Boa coisa tu nessa. Mas aos ainda a voz que tu não firma, mas bora tudo ao moro. Além de levar o Niger, ainda acabei de levar o que lá. O nosso trabalho não é que serviço, como a gente está misturando na boca na Dubai. O que ela está com fácil? Porque está misturando tudo o estilo mongoloide, tudo está misturando. Qualquer tipo de pecado, espécie está misturando. Para poder fazer, na Arábia Saudita. Para poder fazer. A nós, todo o povo de Guiné, onde é que usa na sociedade? Não cala a nossa cinta. Não cala a nossa cinta. O que o Feliciano faz? E o que o Feliciano pode fazer? O que o Binta Watt pode fazer? Para Binta Watt, o que o Maimuna Camara? Por isso, pai fácil. Hilaria Camara. Cada quem tem esse papel ali. Feliciano está fazendo porque ele faz. Quem quer dizer que ele é cativo? Ou Pauleta Mendes? Para cada quem faz isso ali. Miriam Ribeiro. Para cada quem faz isso parte. Galinha própria está com o cujinho. Garangaran. Se cada quem faz isso, denuncia. Minuca. Alá Minuca Bariloco. Tem estado na fazer esse bom trabalho dessa maneira. Cada quem pai faz esse trabalho. Antônio Sainés. Na minha conta, Boscoma. Qualquer esperança que eu falo a vós, como é guerra, é cada dia se me dá sentido como não ganha. Para ver o quê? Vou desculpar. Vou lembrar como na altura, há 3 anos, 4 anos atrás, Domingo Simões Pereira Yara Queba. Domingo Simões Pereira Yara Queba. Yara simplesmente presidente de PAIGC. Só. Domingo Simões Pereira e era presidente de PAIGC. Só. Não está na mala ou bem? Está na ouvindo pouco. O que está falando? Ah, não. E domingo está lá, mano, que vai para a prisão. Porque na mala ou bem? Se é que não andar e quer fazer pétiga poder. O misto que está no outro ponto também vai aceitar. Quando que não, não está aceitar. Naquele sentido. E falaram a maioria que desloca. Sim. Deputado compraram, que galinhas de veterinária compraram. É desloca. Mas um dia, é problema, o misto que eu tenho com o engenheiro Domingo Simões Pereira, vou apontar para ver. Porque em figura, em segundo figura de Estado, porque ele pode falar primeiro, porque ele baila de forma legal, que outro baila de candonga. Se você não está na declaração de Domingo Simões Pereira, ninguém aqui fala assim como um alto figura de sub-região legal, preocupado com a situação política na Guiné, crise política. Ainda aqui falar com uma cafumbeiro, não tem manobra na boca, doença de boca. Falar com uma, povo me se saiba na rua para agradecer. Ele que fala, povo, não, arrete. Vou parar. Quando que mentira. Mas para o povo de coisas muda. Se que tempo, ba, ninguém quer ligar para domingos. Porque domingo ia cair a ninguém. E era presidente, passou de PAIGC. É como a fala, osso, se vou abrir a pronunciar nas Nações Unidas. Você vê como é uma luta que não faz levar em consideração. Recebi uma chamada há dias, um panta, de um alguém na França, que nunca tinha recebido como eu viva crioulo. Minha vizinha, nunca recebi eu viva crioulo. Vou pensar que a gente está mandando o corpo de paz. É trabalho só assim que estou viva fula eu viva aqui. Aos! Boa pera, Anson. Alô? Está preso.
Ajege. Yajintis, est-ce que nous avons fait comment? Figure d'une heure qui m'a colère pour nous travailler, pour nous faire notre travail. Nous avons de recevoir gosse. Est-ce qu'il y a une équipe à bon élément? Comme on a dit, il y a une façon de piquer nos manifestations. A on dit, il y a une façon de Nations Unies, na Guinée-Bissau. A on dit, il y a une façon de faire une série de CDAO. Pourquoi? Si on a été un semaine avec la Conci, on a tant de mis des policiers à la patente impédie, et qu'on a pris une union irmane, nommée de Adja. Nous avons tout, et nous reza, pas qu'on a de mal à Conci, que Mingere est figure d'une nommée de Adja. Et mes policiers là, et tenté impili par manifestation, par d'une démonstration de contentement. Nous avons beaucoup fallu que ma pauvre Stabakbo, pauvre Mise Saibana Rua, pas toko palmo, pauvre Bina Saigos, pas fallu masquer que vous fassiez castadreto, ou mes policiers, mandez à ordre. Que falar com a gente respeita ordem constitucional que é direito de liberdade que tem de povo sente mal para cobrar se voto que dá na urna para perder se povo que a polícia para exigir que lá abom dá naquele direito humano está naquele direito de liberdade está não tem esse ponto obrigado no elemento da equipa bom não a polícia mas nome e para continuar na coisa que não na fala boss acerca de babiagem em tempo domingo se vamos prear que não fala. Alors, vous m'avez dit que vous m'avez dit. Pourquoi vous n'avez pas de Nations Unies? Et vous pensez que tout ce que vous faites, c'est une marche que vous courez. Il y a aussi fait. Qui vigilie que vous faites dans Portugal? Il y a aussi fait. On tourne, ok? Que vous irmassez massa lata là. Il y a aussi fait. Tout ce que vous faites dans notre travail. Nous continuons à faire notre travail. Pourquoi la guerre n'a pas gagné? Nous avons gagné parce que ce jour, dimanche, c'est obligé. Dimanche, c'est Kabour. Vous savez qui est dimanche, c'est Kabour. Bo pensa que o maior problema na temba, domingo na ficava que maneira de padre andar de tomar batina, batabai com a, que carro que bota falando de que a gente está a confessar, tem maneira que bota chamar assim a bosca, tá a igreja. Como? Domingo na baia em unha, para a gente bater em confessar e bater chorar que a gente, não. E põe boca na trombone. Bocolha a resposta do parlamento moçambicano. Bocolha a rádios, que domingo já entrou em contato com ele para divulgar, que é que não passa na Guiné. Porque não é imprensa, é imprensa encomendada. Ora que domingos, o tapete é jornalista de Nova York bem. Mas ora que úmaro, o tapete é jornalista de minha rádio. Rádio com uma canhota, assim que está. Está ficando selecionando uma pergunta que era fazido. Mas que domingo, lá que todo mundo está com essa inteligência. Que lá nem que ano se vê com uma... E perguntas encomendado. É como a Nena fala, domingo o cara se terá dado força. Para ver que não tem esperança com uma ideia esta vez que de Nena limpo. Que parlamento? Terça-feira. Gente na bai, de uma forma educada, para bai trabalhar. Mundo noja, conhecimento tem. Cada erro que dá, é na penalizado. Sanção não funciona. Para autores de instabilidade política, sanção não tem. Para não ter, como é que filhos de Guiné podem me pedir o voto? Como é que podem pedir o voto? A nós conta que pé aí, terra arranca entra. O que é que não faz? Baixar o preço de primeira necessidade, produto. Um amigo como aqui gente de Lugo a Boca, 250 na moda. Na Cambapa Boss, na Jagasiboli, tudo. 250 na moda, Lugo a Boca. Pera, explica a Boss um coisa. Um amigo bota falar como? Domingo engana povo. Ei, não tem vídeo, do último dia de campanha. Boss, sabe que o domingo sempre fala? Contexto muda. Mostre como a Boss é palavra, bota ter dificuldade. Ora, que eu falo de um contexto muda, cenário muda, naquele sentido. A ordem da PAIGC, que faz coligação, pai terra arranca. E que assuma dantes, que se presidente que automaticamente que tem que vai assumir primeiro-ministro. Ora, que coligação, bota para discutir. E discutir o não lá, e odiar o como, que é momento, domingo que poder avançar, assuma primeiro-ministro. É como anda se botar prestar atenção. Não se tem linguagem domingo. É como anda de usar aquela na privada. Essa é linguagem portuguesada. Bota bem trompe gente. Que menos atento. Que burros não acompanhar. Sumi a gente de 250. Domingo fala na qualquer situação. Ele que está coordenando a plataforma Pai Terra Arranca. Ele é responsável para a governação durante 4 anos. Para ver que ele que é coordenador. Mas ele falou como automaticamente que ela terá direito.
que lateral direito para baixo uma primeiro ministro. Não, nunca. Ninguém nunca fala assim. A voz que lanta que acusa. Não tá bom falar domingo, cara, manda nunca. Bobo, ainda preocupa para domingo ser o primeiro. Não, é cala. Categoria domingo subir. Presidência, ela que não assusta a gente lá. Nome isso um presidente competente. Um presidente que anda para sentar na Borgonha. Um presidente que anda sendo bater servibulo. Um presidente que anda sendo bater carícia se companheiro homem. Na pleno público. Não cá misto aqui lá. Nome isso um presidente firme. Um homem que firma tchan. Reto sim. Firma nem tipo ora ocupui prumo sim. O tom é prumo muito bem. Não cá misto aqui homem que anda buji. Buji suma calo de mancara com dobrada. Não cá misto aqui lá. Não cá tenha tempo com o boss. Para falar boss, como aqui vídeo tem, não é exibir. Non esibi chi video dentro di de un breve, non esibi chi video. È un problema na limpo, perché di essere conto come assemblea na Iabre. È assemblea nazionale popolare na Iabre. Nara canatogi. A vos gruppo che tamma dinero, malfeitores, dico ma, d'ingana gente, campagna che si na kunza fase, domingo spapial, non tarbaglia ne linea. E si na fase campagna di disinformazione. Nier mon botem pacienza, non dobra sforzo. Se fulo só, faça lá e para amanhã. Para um alguém fazer de tarde. Se fulo só, faça um dia. Outro dia. Vai fazer. Olívio não fala participante liga lá antes de terminar a live. Mas como pode ligar? Você... Liga na Feliciano de Santa Luzia, Olívio. Liga na Feliciano de Santa Luzia. E tem que ligar na Feliciano Santa Luzia. Minha por ligar, para ligar na Feliciano Santa Luzia. Minha por ligar, único, minha por ligar na telefone. Minha por ligar na telefone, ainda que não faça live. Minha por ir, aquela parte impossível. E tem que ligar na Feliciano Santa Luzia, para buscar a liga. Na correr. Bob, então em conjunto de coisas que terão força de comando. Domingos contando claro comando. Sim, mas Fátima Xerife vai dar. E tem urgência na terra. Mas a minha porriginha tem que ligar. Quem tinha amigo na Feliciano de Santa Luzia? Para ir ligar na Feliciano de Santa Luzia. E única maneira. Para se não ligar na Feliciano de Santa Luzia, pera. E única maneira. Olívio. Olívio, liga cérebro. Cérebro na liga. Liga cérebro, vou informar, se não se quer amigo. Liga, Olívio, liga cérebro. O liga, o conta cérebro, cérebro tá ligando. Se não se quer amigo. Faz aquilo lá. Vou falar, Olívio, ali na liga, afinal, não sei, amigo, na liga, ali na liga, no outro lado. Bom, não continuar aqui, vim por liga, está liga. Vou falar com uma, tenta ligar, já. Afinal, não sei, amigo, nisso. Tenta ligar. Então, este é o conjunto de coisas que terá de força de comando. Bota na calma, e tem uma reunião. E tem uma reunião decisiva, com a facida, os. Com o assassino, tudo interrompido. Mas que como não falou com aquilo reunião não fazido. Para boa dia como uma rim pecador que está rasta. Todo mundo para mal. Você vê aqui faz. Para produzir documento que não vai justificar. Esse que toca que prisão de ministro de finanças, de economia e finanças. Suleimani Saidi. O que faz? Mas um bias para boa dia como esse grupo de gente. Que salta poder, que se me faz nada, que não cumpre nada. Que cães, grupos de cães, que emite bobis, que emite na Ministério Público. Mas quem que fala, meu juiz, Amadou, meu Amadou, Embalo, quem que fala, como, e tem direito de decretar prisão de Suleimani Saidi, quem que fala, e tem direito. Conosco, ele juiz, desembarcador. Ele que é juiz de instrução. E depois ele é vice-presidente de relação. Qual direito que tem? Ele que é juiz de instrução. Alô? Thank you.
acuzați că vă pasă. Dar eu organizat va, le doar știu să aibă de rând la clele, va puri, și mă șpre era tenc mai mare. Linii și înțeava de acă cilea, pe locul poliția, spai, e bai, e va atâra tira ghimpi, la om trinot, Sì, sì. Sì. Ok, te l'ho. Ok, te l'ho. Non ho venuto da che parte. Che cosa tocca che io ho cucciolo cacciare con la tendina da onti. Non ho messo punta, calchi diretto, per vedere che è preso un documento. Che non va a comprovare la comanda, chi si è cutturcato perché non va a chi si è mangiandati. Automaticamente, è forza, perché è stato giusto, ma non si vede come. È X9 di Umaro, nel Ministero Pubblico, è tal giudice, Amadou, in ballo. È X9. Ok, ora si chiede che sta admirando ancora nel Guinea. Utoia un altro, tutto ben gravatato, ma che professore montrondare, montros, che in ti bocca. A volte in legge come lei va a recare, a buon giudice. Ele va recaro di muntrundadi, muntrundadi, in cara fala ninci tuiti, di muntrundadi, anta di nero so di juiz kachigao. Avo proprio dentro di bu conscienza normal, bu sibi kuma, avo ika juiz di istruzion kupu di decreta. Gervasi, bo disculpa, ngos, è problema di ginetur, tocno ta papia di analeis, tocno na papia di istruzion, disembarcador. E pa bia di che, esa bo scupuno, es tudo è problema di ginet, tenso na matagint. Avant vous savez que ma bécane juge d'instruction. Quel quintimon? Quel quintimon? Avant un cas normal, vous êtes chamado, vous tirado, vous papel. Vous tirado, vous papel. Mais normal, qu'est-ce qu'on a quoi, j'imagine? Qu'est-ce qu'on a quoi, j'imagine? Avant ça, vous savez que un juge, epa, il y a une vergogne qui est passée, j'imagine. Il y a une vergogne, suma qu'elle a qu'à juste. Na Supremo Tribunal, mais qu'est-ce qu'on a vivi? Papi, qui tal l'asana, camarade? Come dire che non mi ha come chef del gabinetto di Lima, André? Impara con puro. Che la si peccador? Peccador con faltare rispetto. Facire tutto che orchestra un golpe istituzionale con tutto il mondo noia. Ma mi si punta, gente, che avevo intendito anche ma e il regime non continua per il resto di vita. Che la si porta più in cabeza? Ni un dia boca para, bo pensa. Ma può fare il regime non cai un dia. Boca para, bo pensa. O vuoi figlio zamanha. Bom filho, usa. E tem gente, filho que tem nada. Filho que faz o quê? Filho que tem nada, eu comer dinheiro no papel. Eu comer dinheiro no fogo. Bota para o filho que tem nada. Quer comandar que faz esse papel? Não, cara, também dinheiro. Por que esse dinheiro sujo? Minha que tem nada, é barrado. Mas e na põe peruca. E na faz esse sobrancelha, curi. E na põe unhas. E na vai em Turquia. Não, e não aumenta a coisa. Airbag. E não aumenta a coisa. Mas e que se vira nada? Que dinheiro não é que está bem? Está caindo de céu. O está rincala, ninguém está rincala para o monte ainda. Ah, não, comer dinheiro do fogo, matar no fogo. Não para andar na outra, o comer dinheiro do fogo e por que matar no fogo. Não para brincar com brincadeira. Lê tudo quem que beneficia desses inapagal. Inapagal. A missa Lúcia lá não tem beneficia de dinheiro, mas pode pagar. Vou cobrar. E Luiz, senhor Moses. Não será brincadeira, ok? Dia de juízo final. Nem que eu comecei um cêntimo. A pouco comecei um cêntimo. Nem que dê lado. Buna pagal. A mim papel que ela tem que dê para arrebentar. Nem que eu vou ir no lado. O beneficia. De ladrões. É gatunos. É criminosos. Buna pagal. Buna angostado no lado. O pera mantenta com o livro. Não é isso na brincadeira com outro, ok? Gente na luta para terra. A botou de tudo. É que é malfeitor na fazer. Tudo que é malfeitor na fazer. E não apoia eles. Livi, então, livi. Então, isso é outro chamar, não fala para ligar, urgente. Para gente, tudo olha que é malfeitor na face. Ainda tem. Quem que coja que passa com o governo da? Quem que coja passa com o governo da? Ao longo de 4 meses. Rianta preso de produto de primeira necessidade. Cria que complexo de cassino. Para purinar trabalhos. Cal que tem a capacidade de guardar 10 mil quilos de pisco, não está falando 10 toneladas. E tem a condição de fabricar 10 toneladas de gelo. E um complexo que tem falando, não, não vai comprar pisco, não vai piscar, não vai piscar negociar. Bura está chegando ao bim deles, eles que se vê. Cidadão não tem problema. A boja é o dinheiro, bura está mal.
Kawai mpolu kia nafasiba. Naturu zona costera. Zona costera eke. Zona riberinya. Kike perto yago. Tipo bakacheo. Eh? Babu waki. Babu lama. Turi alari skutene potenzialari bis. Nafasiru bala. Maboto yego mehes kabale. Bobin le bo konta mintira. Bo paga bo bobis. Kuma arus kabale. Ma e arus eke. Domingo ma mandada ng arus di noti. E mingeres di pensi. Eles ke pari arus. E pari na arus di noti. Ke arus kastaba yala. Iso kuma boto tora nara kastala. Bokasi kia kuma puri fasiba. Paju na povu. Aba bota pensi na povu. Kastanya ni kashu kia kuma fasi. Boadi ya data di deposi ya pejese. Sopa kampanya dana. Sopa bieri kuma. Pa penaliza jinte pro kia kafota na boss. Kila kuma fasi claramente. A boss njinte kapari vingateri povu. Kama nyebona nye misiri papa pini voto. Te povu. A boss kedana. Kampanya rikuru kaju deano kupasa. Deano ni kampanya. Boja kaki plano kuna fasiro. Pe kampanya kena bingu. Paiseru un kampanya kuturu sikusas. Kombo de fiser. Abo untu mpijugu. Tipu mal. Oroku entra jini dama logu na inisio. Itapa jiga dama. Itapa unoku uzari novo. Barayo. No barajari novo. Ubi nkaske seti. E kila katil. Porque peja se tene. Peja se tene. Aske seti. Ne momento. Boda ana tudo. Poroku uzari zero. Problema é que é domingos. Enquanto não pensa com o problema de Guiné, não mas misto punta na cal parte do mundo que não está. Então, ministro de finanças, que é domingo, domingo contente, que é o tenente do governo, que é domingo da chefe do governo. A minha casa, boa, ainda falou como é problema de Guiné, o está sonhando às vezes. O também pensa com a boca pateta, a boca casa que é gurir em face, a boca está incontente, tira. Mas misto punta na casa, que é ministro de economia e finanças, ele é ANP. Porque a mim pensa numa situação normal. Ministro de economia e finanças, tem problema. Me pensa que ela que não atacaram. Manhã, irmão, esse canal, vou para explicar a voz. Vou dizer assunto com papel. Allah já me obrigado, Deus. Mas é que o mundo está escorregando na boca. Domingo vim papel de mesma maneira. Me fala, ai, filho de Lúcia, realmente está no bom caminho. Acerca de que tal DNT. Despesa não titulada. Domingo vim papel de mesma forma. Vamos falar anteriormente, minha fonte catangana. Papel de quê? Vou pensar como isso aqui é empresa de armamento. Minha irmã, cusa na bem. Lendo na portura na ventuinha, cusa na bem. E que só despesa de armamento. Não dá pra farra. Boca tendo um som. Se que homem que aprendiu, vai decidir abrir boca. Guiné da sindifugo. Ei, Suleimani prendiu e capa nada para calantar boca. Homem que é corrupto. Esse bote escreveu, esse bote tanda. Homem fazido para calantar boca. Homem fazido para calantar boca. Ei, pera, fala, boss, que dinheiro. Esta está no contrabando de arma. E tá cumpre, vai rabindi. E de lá. E tá cumpre, vai rabindi. Que lá que tá fazendo? E tá cumpre, vai rabindi. Sim. Que 13 bilhões. Despesa não titulada, que é que o cara contar? O cara contar para que eu estava só dando dinheiro. Bade aqui empresa, aba, companhia. Ah, não vou pôr papéis. Um dia eu também vou contar mentira como eu compro a farda. Outro dia eu também vou falar o pato farda. Não na brinca que orçamento de farda. Que eu falando gente, ah, não está cuidando de militar. Ali empate eles farda. Vou estar contando mentira, cafumbang. Cafumbang. Vou pensar como é intimida, quando é intimida, gente, que lá que não para, não terá bom podre. Só se não vai ter. És tudo como a boia bom malvadeza. Tem a tamanho de bom malvadeza. Com todo o esforço que o governo faz. Bobi mora conta a gente mentira, bora tentar desinformar a gente. O governo falava prenhara na tafa de sol e na tafa pagado. Ei, vou pensar o governo que a gente que vai à escola. Se não falava só como prenhara na tafa de sol e na tafa pagado. Ei, bono de manga de homem na Guiné. Barranje kusa que brasileiro tá arranjando novela depois uma barriga. É na fala tanha prenha para pagar eles. É como ainda fazer o recenseamento. Tudo que tocaram com noia própria com a prenha de barrar para pagar. Se que aquilo é homem de Guiné, mas é que é bindiro sem para dinheiro. Não, não, já vou manga dele homem. Ranje espera. É ranje peruca e põe pinta boca.
e in ke kusa na bariga e fala e prenya pa pour batare sebe bo pensa ya sin bo ra fala di computador ke computador se kida fasiro o ta tiga zoti se computador pu istuma na fera de banda mankara o bata bota ina licenciada lunus ke presa ita lunus ka presa computador ita lunus ku tena mesh a bo pensa sin na momento turu mentira ke peja se conta suma bo fala mentira está na validade mas bo agora suma pa repetir conta bo mentira ke bo conta turu passa prazo. Tudo passa prazo. Tudo passa prazo. Não dá para aquilo na pedi tudo filho de dinheiro de bom. Cano larga pé, não na ganha luta. Se Feliciano cansa para encarar problema, para ninguém só um pé outro. Para ninguém pé outro. Também não mandar recado para o povo de Guiné. Comunidade internacional está fazendo avaliação de um povo assim como. Ora que hoje é suprimento na cara de povo. Tudo mandar que falar. Gente na governamental é na sustenta tortura. Ora que hoje é com uma baixa mais interessante. É te falar esses parceiros problema ainda é muito cocido. Não disse ele lá. Mas o que hoje é no. Com dor no corpo. É te falar, não desse atenção. É sentir na sofre. Assim que branco está analisa. Assim que branco está analisa pecador. Mas branco, ora que hoje é com uma cadeira com gumbê toca. E hoje é com uma bustala, uma batipé. E te falar, não é isso que interessa. A mim que contra nenhum artista. Não fala de fundo do coração. Isso é profissão, isso é trabalho. É contratado antes. Para tocar. Mas mesmo lá. Não está falando em outro sentido. É por bater falar que é bom. É dinheiro na tornar, não quebra, não cana toca. Mas aquela é consciência, nem cana vir entrar nem para nós. Mas também, não cana dizer agradecer. Queres que terá consciência como? A mim, para mais baixo. Para um contente, para um baixo, para um munhungu. E hora que está alegre. E que é como hora que farta. Porém, eu pude fartar ao mesmo tempo estar triste. Não, eu pude fartar ao mesmo tempo estar triste. Porque gosto de fartar, mas tem que tocar. Ou tá fica triste. E hora que farta, está mais alegre. Lá sim, não está por baixo bater pé na sala. Toco só o manse. Não está gosto sim. Porque hora que eu queria de coçar, bora coçar junto. Porque que documento tem os que explicaram, mano, que perde. Para mim, chega na mão de gente. É. Lê a mim que fala para ninguém vai. Cada quem tem que agir com essa consciência. Com essa consciência. Sim. Porque para a comunidade internacional ajudando. Eu tenho que sofrimento no meu cara. Vou pensar como na altura que não larga. Não trabalho. Não arrisca. Não cura. Não anda para Bruxelas. Não anda para Geneve. Não anda para Portugal. Não anda para Munde. Outros para Estados Unidos. Vou pensar que. Que dinheiro que eu pude balir no meu nome. Para não fazer uma boca de vaca. E por aí. Mas não fala nada. Não pensa no armos. Gente está dormindo, gente está dita, gente está dormindo. Para ver no armoz. Mas não pode falar, não é castela, mas mensagem na Europa. É como a está fazendo pena. Ora, como é que grupos de malfeitores. Não ganha a voz, ah, está falando a voz para você sair. Mas eles estão sintando. Antano não sintando. Que é isso que eu estou considerando sinta? Sinta vai agora, põe a televisão. Na jovina, na manhã chá. Ou na bibinha, um bom sumo, ok? Na relaxa. Não ganha bem perreba. Bim papele, bim batal prega gintele, durante canto ngora, canto tempo, bim batal ladrale suma cachorrinho. Não, bebe anda sinta ba vontade. Mantabile pa que? Ntacha como no bide partilhar informação que não tene. Pa não sensibilizar no povo. Não sensibilizar no hermos. Cano disapir no terra. Cano disapir no terra. Umaru na bindino terra. Umaru na mitiru na ngutro. Umaru miste paronha me ngutro. Pere na minjor. Caro permite que lá. Não manti coeso, mané, que bota fala. Não barça um outro. Suma na tempestade, só é bento na levou. Não barça um outro. Pam barça Nancy. Nancy, barça Jena Bujau. Pam bento calebano. Assim que não tem que fazer. Não barça um outro. Esse que é o momento de raiva. Não disse. A mim, Feliciano, manda ele mesmo. Vinte a criticar na privado. E verdade, bota ter razão. Porque a mim, suma informador. Muitas das vezes nunca por bater cala. Tinha o tempo. Mas aí, tem para mim conta boas mentiras em Joran cala. Boas que é que mandam na papéis. Minha gente, boas é porque o cara que tem é dias. Na princípio de tal dito, fala governo cai. Porque assim não tem que bater papéis. Na tal dito, bem fala governo cai. Um olho aqui que o cara não concentra. Nunca bem lê. Para bem contraria, nenhuma colega, nem cana fazer aquela nunca. O que é que eu faço? Alinhar o monsinho está ali. E papéis que me ligam, cana chama seu nome. Está na minha life. E fala, nhar mongarande, é kuse kuma. Fala, nhar monsinho.
Boy, ten tipul de bento. Njara că buta maton dreto. Poți bea bento de cal tipul de manera că n-abim. E ca să o ia bento n-abim o fala e tal manera, e tal direcțion ce sai. E fala un pabie. Un fala rogu problema ten. Speculațion ta ten. Ginte scara kinta pa per si manera, mai bon no concentra. Că cum andam fala si. Ami, ora când se mi problema ten. Încă bim papia la toa. Nta luta kendu direito. Kendu direito. Ce la cum face? Luta pa kendu direito. Porque a mi mara kenda abau. Asi nga tabi ribaribo. Sinta raba provas kuma ke gente nga abau kumpu inome bonito. E face ba algun traison. Na kai riba diene sumo roka paridi taipi kai ribaribo. Ma roku mwaje alimentus katen kana kuza ningin. Nga fala pa kani ningin facil. Kada ki livri. Na repite mas. Ami konta ko problema tempega telefoni. Nyar monsinyo stale. Si mentira pa fala frisiano no konta mentira. Mpega telefone liga. Única pergunta que eu faço. Me fala fulano. E fala aí. Me fala atualmente calquibur la song fulano. E fala aquela não caça em nombariga, mas aquela em armo. A meu último pecado que eu não traí no planeta Terra. Me fala lá. E fala você calquibur maior confusão que a gente pode ter. No nosso sistema. A mim está trabalhando diretamente. E chama de aqui nome, mas me encanta chamar aqui nome. Não estava lá saltando de poder. Mas ele que aqui, e cá saltando de poder aqui chama. E chama como, como me encanta chamar. Encanta vir nem chamar aqui nome, porque um juramento que eu nunca encanta chamar. E falando, é mais fácil de introduzir sempre que ele na mídia. Porque cada coisa que eu não faço, eu tenho que acompanhar alguém aqui na baia, que pequenos entrevistas. E falando, no nosso sistema, a mim tem como o direito de vai parlamento um bias. Naquele sentido. Ora, quem não apresenta orçamento geral do Estado, não tem que vai defender. Então, não tem que vai lá para baixo explicar. Lá não pode ir para o parlamento. E falam, você vê quem está fazendo ponte entre governo com a ANP e ministro de presidência e conselho ministro de assuntos parlamentares. Quem é que está fazendo ponte? Quem é que tem na gabinete? Quem é que tem na gabinete na ANP? Que lá que está trabalhando diretamente com o Domingos Simões Pereira. A mim está trabalhando diretamente que é dentro da fule. É comandar e fazer de todo o e juramentando em Gussa. Como é planeta Terra. Ele é o último pecador que não abandona o barco de linha com Domingos. Porque ele se amizade com Domingos. E cada política, nem cada redes sociais. Se amizade de irmandade. Então, eu vim fazer balanço. Ndubi maneka kio mi na papia kami istaba taunga vontade mbigo ya propi konta ku Domingo standa papia del kina kontal kuma plano kete neba pa kastanya de kaju mkonta maja jenti dinere principi kuma nita mara tenson kuma mayor guerra kumumaru na fasine momento ili miti Giraldo ku Domingo mbili mpapia lufala jinti kuma Giraldo ku Domingo se amizadi ikadi politika i amizadi de armondadi. Não está apanharaiba. Mas a mim está falando roupa suja está lavando na casa. Ora, não pode. Vou pensar a mim. Não está tão que nem a casa, assim. De como a atitude de alguns gente sendo partido. Ou de governo. Mas que momento? Esse momento não concentra, não bala tudo para gatos. É da bis. É uma viagem então. Vou ter paciência, minha irmã, minha irmã. Não poupa ainda não gente. Não focaliza tudo, mas que está falando. Não focaliza tudo. Não arma, não mira. Pa un baro kubiage. Ora que escaba. No ranja parmatore de tiu baron. O tiu shiguda kunya. No parmatore no gente stok. Por que presa tende reprendido? Por que presa tende reprendido? Me es ica momento. Corona inimigo gusto. Caro transigrido. Porque no garandes propi. Ningi pañaro chai. No tali abanan pano no cubrir. Ero governantes que no cuye de pa y terra ranca. Ningi na yara. No cubre que pano no por cantales. Não tuje para que a gente seja corpo. Essa é coisa que não tem na papel de bolsa. E muitas vezes, essa que razão. Que manda a mim, Feliciano. Nunca está bem, às vezes, colocar conhecimento. Porque não está lutando para a pé. A mim, que está ali para ganhar na bolsa. A mim, que é dono de verdade. A mim, que como? Tudo que é um papel aqui, verdade. Não. Me respeita, minha colega. Se você não tem um papel, sem ferir ninguém. Na conta só que foi minha conversa com um dos dentes. Que na papel o dele. A mim que ela só com bem conta. Nunca falei assim mentira. A mim puntal só. Não falei contando que a burlação atualmente. Com fulano. E falando de bons e melhor. Que ela é em armão.
Ika pulije ku juntan. Mfala mbo amesk mister obiba. Bilanka la nyaboka. Mfala mbo na bin transmitir. Keke mi sakirita kuma. Relation de ki nous jinde sadrit. Ya kirita. Keke mi sakirita. Ami filsiani ki nka chepo de mi. Ami kaningi. Ami kaningi. Mana pini ma sumbias. No man ti informaru ku jine. Por kim pensa kuma jinde di sidi sa ina rua. Nka se dikaka na pasa. Olivier pini ba pan legal man bina legal. E ka fala nada te gos. E recibita un ajin kuza kena falaru kuma aonte suma yara bana kampur klele pa jinte bai concentra bala pa domingo spuri bai bala pa bai explica jinte ka ke situation atual politika de Guinea-Bissau mazum bias jinte impidiro de baila pa forza de segurança kinka na momento e falaru e ministro sem assim que ndanga papier kinka falaru e ministro sim kuma e ka tenha conhecimento. Então, não tem ponto agora. Que é mais que é mais uma força de presidência. Então, na que é que nós estamos? Aonde naquele ali? E agora vai ter um encontro de militantes e simpatizantes. Bons filhos, papai ou biba. Em princípio, domingo, Simões Pereira na estábala. É impedido. Manifestação não é tenta fazer. É tenta impedir. É tenta mais que carga policial. Toco no irmã. Não havia estado preso. Adia. Mas não na luta se vê. A longo na decorrer de life. Se bem tem necessidade de bem fazer life de apelo para largar, que não fazer gosto, para todo filho de Guiné, a única maneira que não pode vencer, há de aprender, não põe na cabeça como é nome, amém. Não vai exigir libertação de Adja. A nós, todo filho de Guiné, não vai exigir libertação de Adja. E só assim que não pode vencer. Mas me dá esse ponto. Qual que número efetivo militar no Guiné? Se não conta mentira, todo mundo é que toque em outro. E que chega 5.000. População é canto. Falado como não perto de 12 milhões de habitantes. Se não terá doentes, não terá mulheres grandes com homem. A não ser canto. Aproximadamente não purificou 1 milhão e 200. Se não terá 300 mil e que malfeitores. Não conta aquelas. Canto que tá fica. Não pensa, não tá fica ainda chua, não tá fica ainda com o dobro. Que como não pode enfrentar gatos? É gatos pingados. Que como não pode fazer uma revolução? Ou você está na bomba na casa, se está na farda, boa de algo, mas mata, está na larga do que gente. Falar bocana vai ninguém. Ninguém tem um papel chave. E tem um papel chave na qualquer revolução. Ninguém tem voz. Bono de homem. Homem está cantando ali, linda, sobe na ali, ó. Bono ainda sobe na guirta. Na fase húmaro, na crítica húmaro. Se mamãe recorde papia, não está calada na minha boca. Cata nem pio um cata sai. Se mamãe recorde fala ação, não está calada na. Mulher tem força sempre na homem. Olívio fala, já de Ture, ele Jacques. Olívio, mas não tenta ligar, eu quero pegar um telefone. É complicado. Alô, sim. Adja Touré de Jacques. Ok. Ok. Tá bom. Olívio. Ok. Elemento de Jacques prendido. Adja Touré. Ok, tá bom, Olívio. Muito obrigado. Equipa boa. Vai, tchau. E yeah, ali, Olívio, um dos nossos elementos de nosso trabalho. Olívio, como há Touré de Jacques que é prender, mas Jacques dá um comunicado, então não está atento, que é qualquer problema. E, mas só para falar bosta, como é semana, que na Bina será uma semana crucial para Guiné-Bissau. Ele que não vai definir. Porque se nega cumprir com a comunidade internacional, consequência não tem. Embora me apude armar com uma, tenho força em minha casa, não está fazendo o que me mas o que está dependendo de mim? Ah? A boca ou cumpri, ou fica, ou mata o povo com fome. Porque, minha irmã, ele ia ver as caras junto de falar com uma nada que tem da golpe. Não. A me pera conta, na conta, moço, um cusa. Não havia dias de me preocupar com um cusa.
Vos sabés como ahora, como fala la gente, como, y que son María, va con todas. Y ten también Mario, va con todo, o con todas. Mo había día, gente, na preocupa, como, boche, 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 boche. ¿Quién que boche? ¿Quién que boche? Única vergonha que a gente tem é pena. Ora, como a gente na falar, alaje boche. Boche e alaje. Alaje está porta assim. Um alaje que vai, casa de Deus, vai meca. Alaje está porta assim. Alaje gila. Não. Não fazia acordo. Que é partidos. Acordo, para ver o quê? Deslinca da queimada que pede dos bias. Vou lembrar direito. Quando quer comprar um que galinha da veterinária, que cinco galinha. Que mais duas, fazer sete. Vou lembrar quando que compraram aqui galinha na veterinária, na fim de ano. Que serão que grupo deputado, que lá que não camiste para repetir. Porque pede essa plataforma, ter 54 deputados. Imagine comprando para 4 deputados. É como a meu grupo de gente de PGC, que pai ter arranca. Eu falei, ei, disse lhe que é uma cabeça dos dias. Se você não está, depois de eleição, o que está falando, ba? Vou pera na ANP. Lá que não é quem que tem na maioria. Vou lembrar da frase que eu uso. Que primeiros dias de eleição, conta com o resultado contado. Essa frase que mais não usava na altura. Não pera na ANP. Nunca cana contava com a aliança de PRS. Nunca cana contava que bote candé. Se partido, 5. Porque agora comecei a fazer reforma. PGC vai fazer coligação esta parlamentar. Para ver reformas futuras. Que não é bem, como futuras. Que não é bem, para diante. Mas me se perguntou. É a cor que você, PGC que tem nada a perder. Não é uma situação normal. É a cor que não faz. Se não vai, você nega vota. Orçamento geral do Estado. Que pasta que não dá. Não é chocotil, não é uma situação normal. Não diz sal. Se cumpri tranquila, não diz que ela. Não na vai. Ora que tem diploma, como eu vou te falar. Lei para a prova. Se nega. Não na quem tira só. E cada passa só. Não cada prova só. Diploma. Mas não na quem tira só de lado. Não tem nessa situação. Quando ninguém tira-me. Pensa que tem nada a perder. Pai ter arranca. Que saíra de boche ou que boche. Você vê como na vida. Na casa que eu estou com você. Que me engeres de porta. Mas uma boche e passa só milhares de intendente dando dinheiro totis na cama. E que novidade. Mas me se punta na campanha que fazia o toque que abacalha e coja. Boche critica. Uma se socorre em balo. Se administração, algum dia. Boche, bom tem de bacuma. Que ela comanda onde está parlamento. Bom tem de bacuma que? Pense senador que? Ministro da administração interna. O talanta para amanhã. O fala prevenção. Dinheiro sai de finança. Hora de janta. Prevenção. Dinheiro sai de finança. 4 horas. Dinheiro, prevenção, dinheiro sai de França, finança. Fusca, fusca, dinheiro sai de finança. Madrugada, dinheiro sai de finança. Nenhum polícia que está na rua. Boa, já vai, missa, calma, boa. Dá pra boca, a boca que sarete. Bucum se conta de engana gente que faz de burro. Dá pra boca que sarete. Bucum na maneira de engana burro, que faz de burro, que tá guião. Boa, disse, boa, boa, vai com todos, com todas. Boa, dinheiro, tô tendo na cama. Quem que boa? Se quer na Guiné-Bissau. Boa, já tá aí político. Bote um político. Bote Sudan livre, Constituição da República para lei. Sudan é a Laos. Conta como toque a legislatura está acabando. E cana acaba lei. Para lei correto. E cana acaba lei. Toque a legislatura está acabando. Que lei bote que gente não preocupa aqui? Ah, não. Se a bom mulher. Eu vou ter um marido. A vos três maridos vim morrer. Bota muda. Ei, bote, é cabardade. Não consiga mulheres que seu marido morre. E fica viúva. É ficar viúva respeitando a memória de que homem ou de que família. É ficar viúva de que família. Alô? Ok. Ok. Tá bom, tá. Olha. Dá para aquele tempo que eu estou na Burgunho. Ei! É posição de domingo e posição, claro, terça-feira para a Assembleia. Ora, com gente do mundo hoje, comunidade internacional hoje, polícias imperiales, e razão que fica adjuntado, e provas que fica adjuntado, de falta de liberdade. Mas também me se punta, mamadou um curuma.
Suma el ki constitucionalista de FARC, de militares. Mamarum kurma. E atropea lo cu fasiru turi el aru, nde gustaba. Nde gustaba mamarum kurma. Me mamarum kurma proidu nunde. Ikin. Botenta dem conta, ninkin a privado. Nka kunse mamarum kurma. Amite militares kun kunse ba ki tem. Mai mamarum kurma. Esi di Guinea-Bissau. E originario di Guinea-Bissau. E tene 4 ndoran di Guinea-Bissau, e mamarum kurma. Esi king. Abo kutenga bin konta ya ginti kuma. Body fin di constitution de republica. Konta kuma runa salta puder. Ika mos kumi fala ginti kuma kile batalion de presidencia. Kile ba respecta ba orden constitucional. Abo ba biagena ntamu kufala kuma. Unu miaru pakaru ku politiku. Konta kusha mafu numio ba konkursu kubai. Konkursu kubai. Ijo mafu. Ekuza. Biage. Abo konkursu kubai kunu miaru. E nyer mon na pidi boss. Ami Feliciano. Combustível ta kire bai sinto kina kabana nye gerador. Ita parse un milagre. Kita inkin depósito. E di nye depósito inki mas kun. Kun. Li. Kuma kuwa tafala kuma kutuga tafala. O vai o rasha. Linona bai tena yayoi. Tena ponta final. E luta linona bai ke li. Ak te un vencedor. Kien kakapuri pa isi intepera. Kabral propi konta. Upanya na pe, gingi paberi kuskurau. Utu na bai frente na buluwar. Kateni ranje kufuzo korea kabelo. No para kuza mutu kanada. Ora kaji misi sa paisa iso. Ano nostali. Dia ken kansa paisa iso. Utu na bing. No tempa sense no manti unidu. Memu kuno moja kuma no kolega falia. En termos de komunikasyon. No chamana privado. Alinada bosu un exemplo. Misti favor. Misti favor na mondi mingeres. Ma pure bien papial bale. E ca son mingier zomi studu. Favor cu piste na bomu. Che la cana mateni un pecador. Ma e ca un favor cu pure bien redi sosa pa bien papial o antero. E ca bale pena. Ma na pape cu bonne privado. Turu kin ke ligan. Na conta. Un conta de istruzion che dire fasi. Ma e facil. E pagine. Ma non ca pure bien sinter conta gente turu. Pa che con non facil per. No. Si che la catene. E catene sentido. O te manna privado. E su moro con otena no problema. Amin puri kai ba manga del outro jindis kanto bi tan outro information manka ta kai ta para na jobi pampanya pedreto buka pur binga kuza kingu uluta to goda puder no ame kuma nan sin taranya kata amin ta fala ningi pa papier kinga sha kuma tene alimento pa papier tal governante si a jeri di papier lezi tempo certo pa papier amin ka vi fizari ka ningi de amin ka bende pa encontrar ningi pa fala filaru ka di papier de amin ya sinya ponto de vista. Amina pidi, mpidi nanga bin jijide. Kuma nokali ni fasil. Na pidi, ngasha kuma esi ka momento. Nota pero kifiria, nota kenda ba beji nteka jofus. Kila kumfala de, paika bin seru mal motivu di tema. Dili note mas redi social tono bin sinde mas. Ala Feliciano papia, Feliciano lepsi. Nka lepsi ningende, nka chama nomi di ningin. Embora yifala kuma, ami presidente di bota dito. Ma, nteki kuma amikata bota dito. Porque kinkita fala ita ibotaru dito. I porque... Carapuzo servil. Amiga ta bota ningin dito. Nga tere. Sinta chama ya nomi. Jinte ke tene arma. Nga tene dinero. Nabi meri chama nomi. Danta fus. Jinte ke katere. Nin kore kai morto. Nin kore kai bibu. Nain tene meru. Chama nomi. Gras. Awa jinte mi pancha. Pase nomi. Pa fala Feliciano. Onti chama. Ntare problema. Ka Feliciano. Nokuma. Nka. Sinta na juz. Kenya armus. Nta na forma. Mekanismo. Konta kondizinya problema. Nka tene interesse. Di bin le redi sosias. Nka tene interesse. Di bin le bin turu. Ora batata. Oeja. Nde ke jita fikena montero ko problema te pa Feliciano bin papier. Nda un tempo e kata fala ba ko monta bota dia tu dito. Pa dia tu kenya kolega. Es papiaru le. Nda bota dia tu dito e mi ten ke jinti sturu. Ma la o si ten na jinti ke tamano mi la dia tu claramente. Ma rede so chaka burburi. E ka kinde pa ve ka Feliciano ko papier. Si Feliciano ko papier ba. Arman na bin arman spizado do Ucrania, di Palestina, di Turu na bin contra mi. A mi orfo modi sang. Ami orfo, nga tene mame, nga tene pape, nga tene ningin, nga tene dapami. Ez mbin sing, manera de sensibiliza jinti. Nga bin li, kanya por, kode ganya pondi kada dia. Nga bin li, pan kunsiru. Tuga bai buskan na jine, pan minjuga futbol. Nsai na jornal portugues, antur in chika Europa. Jornal portugues, nsai la, antur in bin Europa. Nsai na jornal portugues, antur in bin Europa mi. Farense pesca na jine. Tustubunyu sten na jornal u jogo portugues, nsai la mi. E ca fama ca tesen nu consiru baia. Tu ca bai buscan na gine tesen pa menjuga na Europa.
Ntanga bi rede social pa fama. E kuma ne numero kata important. No manti kuwezu. No tarabaja pa unjine. No foka. No foka na biage na ntam. Kuumaru. No foka na biage na ntam. Kuumaru. Se a jimfalano nealu papia. No disa nealu kasama. Ino ermo. Alisi papia. Vera. No disal. Krati nunu papia. Nke no disal. Patrono na kuru no disa. No disa. Gite kata yifalo wabi meke kifalano fala. Ora ke problema tenke las kana firma pa nos. Si a jim miting kufulo. I miting keller. Eller so gozo, ma miara bon trinco. Se aje miten keller li, nka iriba deller, dia ke problema te wa mpanta disao. Kelas kana firma pa tous tumunya. Supun teles, kinko falo, ena te falo. Pari mwabi na ngora, e falo na mwabi. Nunke kana falo na mati. Mwabi. E kumanda aminte falo kuma, ningin kana mitin na fugu ku ningin. Ningin. Ningin kana mitin na fugu li kine ninyarbon. Nka chama nunka nwami di ningin. Nunca nunca chama nome de ninguém. É até falar só um bota dito. Cristiano bota dito. Cristiano bota dito. Cristiano. Mas se quer a gente falar bota dito. A bota dito que bota. Mas qual é o nome de alguém? A bota dito que bota. A minha não bota. Mas quem. O teu amigo já disse que não bota dito. E tem gente que consegue a casa de. A bota que tem nem cor de mora. O teu falar agora quem que tem cor de mora que está mais bem estruturado. Inveja. Mas veja o Nakuma. Como é que por inveja o agente sabe mabo está bem estruturado? Não é inveja agora não. Não para brincadeira, pá. Não também não chora, não gara gente na canto, da privado, falando ter grupo, cá grupo, nunca precisa de grupo para atingir ninguém, pá. Nunca precisa de grupo. Não para. Não para, não luta para Guiné-Bissau. Ora, que é... Lô, Soares. Não luta para Guiné-Bissau. Ora, que é isso, cabá? Se não me seca, não chama outro. Se non mi si conosce a outro. Ma si chiama momento. Momento di guerra di visualizzazione. Ma mi si punta a bossa. Calde che non c'è problema di fulo. O si può vedere che? Fulo che ti interessa di visualizzazione. Calde che non c'è problema di Gnaro. Gnaro che ti interessa di visualizzazione. Calde che non c'è problema di Pedro. Pedro che ti interessa di visualizzazione. Non c'è ancora problema qua. Visualizzazione. Te è il numero che non c'è ben. E se non c'è fine mese. È il numero che non c'è ben. C'è fine mese. A mim está subtando a gente para a gente bem jovem. Mas a mim é Benfica. A mim está subtando a gente para a gente bem jovem. Não. Se a gente acredita como a gente está para ver barrado. É simpatizar como a gente está bem jovem. E normal, não tem que falar isso, obrigado. Mas a gente para ver é número, a gente está bem jovem. E de novo, a gente tem que fazer mais life. Para bem atacar. Para quê? Que é que não ganha? Bota que a gente de que lado? Bota que a gente de que lado? Que não ataca um outro. É terrino. É terrino, não mama. Nem colocar nada de bem para pegar o telefone para ligar outro. Mas não mama. Não mama. Não mama. A mim obrigado de bem, a mim obrigado de bem que Kátia. Kátia Horta. Mas a mim que tem direito para ter o nome de Kátia. Se encantar bem que a patrona da Cruz, deixar lá nesse canto, não continua a sua luta. Obinta Barri Oquim. Não dizes. Odete Silva, não dizes. Ok, minha gente, me pensa como a Kratos Nuno, me pensa como objetivo de life, objetivo de life está já, não vim transmitir só gente, que aqui está o espírito de um líder que desce pé, para falar bossa os, se desce pé conseguir aguentar barra, na altura que não pude falar desce pé com ninguém, naquele sentido, para ele era o simples presidente para o PHC, e ter dado uma atenção um pouco, que foi de os que desce pé, e presidente da ANP. A osso um dia é problema de que todo mundo na papial. Governo português como é que é contente para mané que desse pé abordar governo português. O Zipa vê que mané que é contente porque desse pé foi muito bem educado. Porque se quer um, se não é uma situação normal, se desse pé mandar para governo português de um governo bandido tudo com o presidente, e era muito bem feito. Ba. Para nós é tudo que é fácil. E tem na país que é 14 ramassa. Onde o que tem é? Se tem agora raça que diz, ou povo que diz falando obrigado. Por que tem um povo nem teta, nem beijinho que estão saindo no jardim? Para ver Salazar está com o corpo trito. Graças a Deus, que descontente de Bissoba, Salgueiro e Maia. Aquelas que vêm da Pito para fazer 25 de abril. Antônio Costa papial, mas é papial de uma forma leve. Conta que na visita na Guiné. A osa é que a minha respeita a Guiné. Que é problema que tem na Guiné, boa poder assaltar, boa receber que alguém suma duro. Que não maltrata a gente na Guiné, não assusta a gente, não inventa golpe. Butamim fala kuma, ukami se pa fala kuma Portugal kimpura umoro.
Quem que empurrou o Umaro? Quem que abriu o Umaro porta na Europa? Quem que começou a fazer diplomacia primeiro para o Umaro? É? E que Marcelo Rebelo Sousa lá na Moçambique? Que fala problema que tem? Para jubir na Portugal? Ele é de PSD, António Costa é de PS. E que é que fala assim? Ah, não vou por papel. Porque chicote tem que ter. Não, como? E a gente? Gente faciano, tio. Não sei como a gente faciano, para Rosemary, para Chica Bondi. Gente faciano, tio. Outros próprios, nunca se vê que é. Filha de Nelo Casamã, minha amigo. Minha irmã, sim, facita ano. E gente faciano, tio. Mas eu sei como. Minha irmã, e que passara? E que coisa que não está a falar? Como? Como só eu na baia. Uma baia, uma brinca, uma farta, não. Só eu na ninha. E porque eu sou alegre. Então, eu tenho que saber, é difícil por aí. Não está para aqui lá. Não costuma estar para aqui, não usa despedida, não está para parabenizar. Não sei quem que faciano. Para vós que faciano, tudo, para Deus abençoe vós. E parte vós, tudo de... Guimarães está... Como Guimarães é menino que tem. É minha irmã. Como Guimarães está faciano. Porque Guimarães compõe no corpo aonde? Como você é meu esportinguista. Que moça que tu ele como mamãe de Benfica. Se papel doente de esporte que nós sentiu John Lopes. Deixa lá, amiga, na prova. Como Guimarães está faciano. Cada tipo de problema nas redes sociais que cada cara. Não fala, boss. Olha, Joel, não está fazendo ano todo dia. Está botando. Não está fazendo. É bom, não está minha gente, não tem som que fala, boss. Bom, muito obrigado. E mais uma semana de nosso encontro domingo, quando está vindo para 26 bosques, que aqui é essencial de política de nossa terra, de que não passa. Mas uma é tensão, está na Guiné-Bissau, não há irmãos, não há irmãs prendidos, adja, então não está atento. Qualquer hora que vim ter necessidade de tentar sensibilizar, incentivar a gente, a Laturo Bravo entra gosto, em caso de tanto se discutava na Cujê Carangal, Hernani Caf Costa, é senhor Moinha Manjua. Elsa Freira, Caíta de Nuna, a boss tudo, Ana Andrade, Arranjo Avi. Tudo mingueiro na convoca a boss, depois de live. Conversa é curto. Favor que não pedi boss, porque não tem necessidade. Mas ele não vai validar. Ele era bom, mas não amizade perto do cara. Minha gente, para Deus partir no vida que saúde, para outra semana, agosto para a Massanha, para não poder vir mais no encontro semanal. Se vim também necessidade na meio de semana, não não vim. Não há vindo na meia de semana. Minha gente de Irlanda, Mr. Papiak Boss, minha fiança na Boss, Artemisa de Fulo So, Francisca Ture, Jari, Fanta, ai, ali nome não vindo faltando, Coco, esse que é o problema. Swahili, que mais? Eti, Pedro, Bene, Atílio, Reiner Portadon, cabeça cavale. Gente de Macau, tudo gente mo, linachava tudo nome. Tudo nome, Lídia, Lídia Gomes Gomes. A voz tudo gente de Portadão, gente de Irlanda em geral, Boligan, Pauleta, gente de Londres, gente de Birmingham, gente de Manchester, ba como é que tá falado? Ba Marcelo da Silva. Tudo gente boa liga, mas tem paciência porque a empresa de boss, gente de Inglaterra em geral, a empresa de boss, Tiri, Tanti, Dabo, Katia, a boss tudo, mas tem paciência, boa liga, a empresa de boss, porque não tem mistura depois, não é só um canja, minha irmã, a boss tudo, Charlotte Cabral, minha irmã, porque irmã de boa amigo Armão, e boa irmã de, se for onde tem elite, a boss tudo, bom, Elizabeth Rodrigues, Elizabeth Encada, Parcifico Tanfaciano, é Dias, a boss tudo, não tem resto de bom domingo, já se é madeira, a voz tudo, para falar a voz, não tem força, canal desiste, canal de Raul Teixeira, mantenha a esposa, a voz tudo, Joel da Mata, da Ofélia, Bolívio, gente da equipa, Nadir Munira, Gomes, que está cortando cabelo com mina privado, patrona da Cruz, a voz tudo, a voz, Sandra Dias, a gente não importa chamar nomes, gente tudo, porque é Diazinda, Justina Almada, cabeça, Nené Caiô, gente tudo, acabou de esquecer também como não gente que está apoiando sempre Virginia Leite, não gente que está apoiando sempre tem eventos, caso de Nhata Danfak Lina Barreto, tem esse eventos de festa de fim de ano, não tem outro não gente Fafa Mane, que tem também esse evento, e organizadora de evento, promotora de evento,
ena facile na parce na Marselha dias a 6 de mim sem conta mentira mas é momento não sei como a cabeça de tudo gente quente não que não está dizendo um bocadinho de que não animação que não está fazendo a final de life e para ver como não foca tudo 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 na que é que toca que é problema de Guiné-Bissau Carlos Mascarenhas não tem a gente de porque é número de gente que que não jogou aos se não conseguir ligar tudo a mensagem pensa como de problema que não me se fazer sair o cote pensa em resolver mas agora não vou entender porque a mim não tem nenhum caderno tudo que me ligam não põe esse nome lá de porque esse um caderno que não fica um caderno sagrado um comprar um caderno novo só para efeito todo mundo não tem esse nome um comprar um caderno novo para timbrar nome de todo mundo lhe Alô? Alô, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, minha irmã. Como é que está? Não sei direito. Estava na live com o presidente da ajuda de Mingueiro. Sim. Não tem problema. Espera, não acaba ainda. Agora não acaba só. Mingueiro de Gina. Fio Mingueiro de Gina. Mingueiro de Gina é rápido. Não sou ligando. Nem live que acaba. Sim, senhor. Viva bom filho de Gina. Bom. Tchau, tchau. É, não, sim, senhor, até de agosto. Esse para boa já interesse de bons filhos de Guiné. Que eu estou com a estrela na live, nem lá fica acabado, mas tu mente já liga. Esse já é bom sinal. A vós, tudo, bote num bom janta para vós. Tudo de bom, de fundo do coração. Minha gente, a mim, Feliciano, nunca nunca dormi tranquilo, sou media. Doia de mais tempo nos Estados Unidos, um fiança na vós. Na biliga, o tampão conto com aqui nessa cidade. Um fiança na vós. Não acredita de como é esse. E que até no governo batido, e que é batido, e disse batido. Governo batido, e guinguio, e que guinguio, e caiu, e que caiu, anúncio de DSP. E molho, e que molho, anúncio de lá. Anúncio que até na maneira PGC. Isso é uma cachorro com coisa com cova. Não está lá, é projeto para ter arrancado, não cara vai na Ninkau. Non stanno lì, e non ti danno golpe, che tu dia che monna molli, e cana pur danno golpe, e non faranno una libomba da bosco poli. Cano disisti. Lì, niente tenso, e mi se pone tenso, per non frutta corpo tu, ma non sei cabeza mentita. Nada cana tempo, di samba e facci bifinio, sbo. Covo lì, strelato, malpassato, gna bifinio, assim a maniera, mbai tamme se bintinia imogolobina. Gna gentis, mbon di antapa bos, esica dia di giubi televisione, sport e per reonti. Carabialco va pa giubi televisione, toia na mostra golo di Guimarães, dati illegal, pap. Gatene tempo. Sor sport era che pirre televisione che te ligarono in acqua. Un tempo da corso, un buon gianta, non sta attento contro i gaggiofus, tutto che è bimpa e bim fa sì, non tenta bimpa da dismantellare se gaggiofaria. Non tenne no tropas che sta oggi in servizio, caso di Bafulo So, Bagnaro, Casananti, ba Giulio Gnaga, ba Pedro, e ba Pedro, também há os gente que está na Luxemburgo parcina tem encontro do demo na Clay gente o demo ali gente aqui de Luxemburgo quem que pode passar está passando na tem um reunião pensei algum coisas que me está organizaram lá tudo quem que de Luxemburgo ali na Clay na tem um reunião 2 horas de tarde na tem um reunião lá para tudo quem que pode passar está passando está convocado para tudo quem que é militante e simpatizante. Às vezes não estava militante e simpatizante. Tudo quem que é bom filho de Guiné Caixa, como é de participar para fazer alguma coisa na. Com toca que o bem-estar de Guiné. Isso mesmo que não tenta luta fazer. Mas não fazer na privada, para que bem dá muita berro assim, para bem estar na papel. Não sei como é na Cabamere. E na Cabamere vim sair na rua. Para ver não coisa. Gente própria não larga quando é vintral. Porque na 100% de gente que não pedi, e gente mais ou menos que está identificado com o Conselho. Mas mesmo assim, ainda bem cabamado e bem papiado, mas mesmo assim, o capo de corre. O tem que tomar risco. Pecador, como se está à frente de um coisa, me está fazendo algo. O tem que ter risco sempre com uma crítica. Ainda tem gente que não vem com essa inventa, manga dele, coisas, mas me está preparado. E um coisa que sempre me desmarca dele. Mas chega a hora, cabra, que foram tentar morrer. Chega a hora que não tem que dar cara. Não dá de cara, não desafia, manga dele, coisas. E que coisa assim, eu não tenho medo de desafiar. Quem que me se papiar de forma que me se papiar, no futuro, ainda bem me se tomar para fazer uma campanha e que. Que lá para mim, de mafua, que é importante de Guiné-Bissau, e que é nome, a mim pequenino, Guiné-Bissau, mami, então, a nós tipo de SP, tudo que eu não fazia, também que a nós e alvo a bater. A minha alvo a bater, que lá por aí, e coisas que eu não pude ser, tem que viver, cara.
Na gente bom dia tapa bo sifutiero ka kuma Deus. Outra semana non sta junto. Se alla già bi pensa kuma boas notícias na te a nível de comunidade internacional. Bom, non no tene fé, quem que tarresa e tarresa, quem que tá suta testa na chong e poi, a nós que tá darma também na polon, e non facil, cada quem vai facil de maneira que por, non pide Deus, pai é abençoando no líder, e abençoando a nós tudo filho de Guiné, e abençoando tudo o povo de Guiné, tudo mesmo que eles de mal lhe vem, pai por tene força, tene saúde, para amanhã bem acabar de entender como é, e é que é o caminho certo para questão, né? Ciao ciao, la gente nella liga già suba duro, non tengo attende gente, se no è una vincere complicato per me. Ciao ciao, un tempo buono corso. Ciao ciao.